Uma leoa desalojada do seu habitat teria desenvolvido um frenesi que a levava a querer consumir carne humana descontroladamente. Conflitos envoltos em medo e uma perseguição que acabou em um trágico incidente levaram muitos questionamentos, dias de pavor e desesperança para uma tribo do norte da Tanzânia. A vivência de um passado foi ignorada por parte dos homens modernos e a fronteira de respeito entre a vida selvagem e a sobrevivência humana teria sido rompida pelas garras de um animal preso em sua loucura. Seria essa leoa realmente um monstro de nascença? Ou ela só estaria atordoada devido a tanta interferência humana? Esse é o Ordinário, e hoje você irá conhecer a terrível história da leoa louca de Arusha, que perseguiu 4 crianças e abateu 3 delas. Já adianto que os relatos a seguir podem ser considerados tristes ou fortes, então só continue por sua conta e risco. Muita coisa foi revelada depois desse incidente, e você verá como a interferência humana em meio à natureza pode gerar danos muito negativos. Então, já clica logo no like e se ainda não é inscrito, considere se inscrever. Clique no like e vamos nessa! 2021, Arusha, Tanzânia, África. A cidade de Arusha, na Tanzânia, é um local desenvolvido com cerca de 400 mil habitantes. Próximo dali, existe uma área selvagem muito grande com reservas monitoradas por ONGs, mas a maior parte é de espaço selvagem natural. Todo esse território é conhecido como Área Selvagem de Arusha e recebe muitos turistas anualmente para safaris de observação da vida selvagem. É também nesse contexto que vive o povo milenar chamado de Maasais, uma tribo que vive no norte da Tanzânia e em parte do Congo. Eles também são chamados de povo vermelho, pois gostam e usam essa cor em suas vestimentas. O modo de vida dos Maasais é um comportamento muito raro. Por centenas de anos, eles conseguiram viver em harmonia com o ambiente selvagem, e atualmente eles ajudam algumas ONGs na proteção de espécies ameaçadas de extinção, como os rinocerontes, por exemplo. Em agosto de 2021, uma tragédia acometeu a tribo Maasai, que reside na área selvagem de Arusha. Para esse povo, quando os meninos completam 7 anos de idade, eles param de acompanhar a mãe em seus afazeres e começam a ajudar na dinâmica do dia a dia da tribo. Uma dessas tarefas é cuidar do gado enquanto eles pastam, para que eles não fujam para a mata fechada e acabem nas garras dos leões ou leopardos. 4 meninos que eram irmãos estavam executando sua tarefa bem cedinho com as cabras, pois logo precisariam caminhar alguns quilômetros até chegar à escola. Foi quando 2 cabras correram e sumiram na vegetação. Os 4 irmãos prenderam o restante das cabras e foram atrás das 2 que fugiram. Eram 4 crianças, sem noção de tempo ou de distância. O mais velho tinha 11 anos e o mais novo, 7. Eles caminharam um longo perímetro e não perceberam que estavam sendo seguidos por um predador enlouquecido de fúria e com uma fome voraz. Quando os meninos desistiram de procurar as cabras e começaram a retornar para a aldeia, deram de cara com uma leoa os encarando bem no meio do seu caminho de volta. Eles não tinham percebido, mas a leoa já estava observando os garotos há algum tempo. Ela começou a avançar em direção a eles. Não haviam opções, precisavam correr, óbvio. E quando correram, a leoa correu atrás. O menino mais velho de 11 anos conseguiu subir em uma árvore e gritava para os demais irmãos. Mas a leoa era muito rápida e muito mais habilidosa do que os 3 meninos que estavam no chão. Kiambua Lektone, um garoto de apenas 11 anos de idade, viu de cima de uma árvore seus 3 irmãos mais novos serem abatidos e devorados por uma leoa que parecia estar em plena histeria de loucura. O que sobrou das crianças, outros animais como hienas e leopardos comeram. O menino ficou na árvore até o fim daquele dia e assistiu a tudo aquilo. O medo era tão grande que ele paralisou o garoto.
O povo Maasai notou o desaparecimento dos quatro irmãos e foram procurar por eles. E no fim da tarde acharam Purlectone, ainda agarrado à árvore, com um olhar de pavor. Não precisou do garoto falar muita coisa, pois o chão estava vermelho e hienas ainda acabavam com o pouco que restava ali. Quando o garoto foi resgatado por seu povo, ele contou em detalhes o acontecido e ainda disse que a leoa estava com uma coleira de monitoramento. Foi aí que o chefe da tribo veio a público chamar atenção para algumas questões que eles estão enfrentando. O homem procurou um ativista dos direitos humanos que trabalhava diretamente com esse povo e colocou alguns pontos importantes. Ele disse que eles conseguiam viver pacificamente com a natureza, desde búfalos a leões, por muitos anos, e que antes das ONGs se fixarem ali, quando um leão atacava mortalmente o gado ou um ser humano, a tribo caçava, e que geralmente quem atacava era leões machos, que leoas, ainda mais sozinhas, nunca tinham atacado nem gado, nem ser humano. E isso era devido à interferência humana, levando leões de outras regiões para repovoarem aquele lugar. Onesmole Nguruma, o representante dos direitos humanos, explicou que a área de reserva e conservação daquela região é patrimônio mundial da Unesco e várias ONGs têm retirado leões e leoas do seu habitat natural, onde eles estão com números controlados, e os introduzindo na área selvagem de Arusha, a fim deles procriarem. O que o chefe do povo Maasai estava querendo dizer é que a leoa que devorou as crianças era um desses animais que foram introduzidos ali, mas pertencia a outro local, pois estava usando coleira de monitoramento e que ela com certeza estava estressada e talvez até mesmo louca, pois não teria se adaptado ao novo local. Por isso, atacou os três meninos de uma só vez. Pois se ela estivesse apenas com fome, teria atacado somente uma das crianças e não todas que estavam em seu campo de visão. Uma leoa não ataca uma manada de búfalos inteira, ela escolhe apenas um. Isso levantou muitos debates, trazendo a seguinte reflexão: até que ponto a interferência humana na vida selvagem pode ser benéfica ou não? Segundo o site AA, que está aparecendo na sua tela, ao entrevistar o sobrevivente de apenas 11 anos, o garoto disse: "Nunca mais serei feliz sem meus irmãos", e caiu em lágrimas. O povo Maasai mostra na prática que uma convivência pacífica e respeitosa com a área selvagem é possível, desde que respeitemos os limites do abate humano. Infelizmente, o número de leões na Tanzânia caiu 30% nos últimos 15 anos devido à caça legal e ilegal na região. O trabalho de ONGs que preservam esses animais deve ser respeitado e até mesmo aplaudido, mas a vida humana também. O desafio é encontrarmos o verdadeiro equilíbrio para que ambas as espécies tenham sucesso em continuar coexistindo. Talvez a natureza esteja nos ensinando que o ser humano não deve controlar todas as coisas. Deixe aqui nos comentários a sua opinião sobre esse caso. E não saia desse vídeo sem deixar o seu like. E se ainda não é inscrito ou inscrita, considere se inscrever. Aproveite e já maratona nosso canal. Gostou desse conteúdo e quer ajudar o nosso trabalho a crescer? Então compartilhe esse vídeo em suas redes sociais e nos grupos em que você faz parte. Obrigado por assistir. Fui!